Silêncio, filhos dos deuses, e ouçam a história do início dos tempos. Ai, escuridão! Não havia areia, não havia mar, não havia terra, nem céu, nem relva. Até fogo e gelo se chocarem no vácuo. E deste grito surgiu o gigante Ymir, a primeira criatura. Ymir morto cruelmente. Mas de quem são os ossos e o sangue e o cérebro que criaram o mundo? O mundo por onde andam e guerreiam. Aí está você. Ei, uma canção pra você. Uma pra te animar. Ah, aí está você, Drenger. Vá. Então, você viu nosso rei? Sim, ótimo. Venha. Você achou o bracelete? Sim. Agora, para o nosso plano. Pode nos ver conversando. Fique bem quietinho e daí, surpreenda ele com o nosso presente. Aí você segura, desse jeito. E olha bem nos olhos dele e diz: Reistir Bjorn. Que os nossos clãs têm laços eternos de amizade e amor. Pode fazer isso por mim? Uhum. Ótimo. Esta noite, você vai ser o laço que une o nosso povo. Tenho orgulho de você, Ivor. Levante, Olaf. Lucidez, amigo. Minha espada é sangue. Pronto pra lutar. Tão bom receber esse pessoal caloroso na nossa casa. Gordinhas e cabeças. Absorvia. Hã? Você está sem copo? Vem, eu vou te arranjar. Não dá. Tem um tributo pro seu pai. Oh, que lindo! Isso deve valer 2 drácares robustos. Me dá aqui, eu vou dar pra ele. O pai pediu pra mim, Sigurd. Como quiser. Mas você não vai ganhar hidromel. A Seider da Valka age pelo meu martelo. Quando for falar com o rei, coloque na luz. Mostre todos os detalhes para ele. Viu ali? Gravei o nome dele nas runas, na dobra externa. Mostra pra ele? Uhum. Você é muito igual ao seu pai, terrorzinho. Skoll pra você. Skoll! Viu só? Concordou?
E então, trouxe o bracelete? Ótimo. Ele foi usado pelo seu avô em uma batalha lindamente. Mãe! Sim? Dá pra mostrar pro Sigurd o moletro que a gente fez ontem? Que ótima ideia. Vamos fazer isso pela manhã ao amanhecer. Vai. Vai entregar o presente. Eivor, espere. Skål! Para Sigurd, o verdadeiro rei de Yggdrasil. Hoje, todos renascemos. Skål! Eivor, Eivor, vem. Rei! Que nossos clãs tenham laços eternos de amizade e amor. Obrigado, Eivor. Agora e para sempre, juro lealdade a você. No salão de reis, prestem atenção. Pelos grandes mares cantarão. O hidromel de Odin eu trago em galão. As valquírias despertam os impávidos sem vida. As valquírias despertam os impávidos sem vida. Os impávidos em Valhalla adentrando. Sem impávidos em Valhalla adentrando. As portetas ecoam pelo grande salão. Você não, Eivor. Ainda não. Foi previsto. As cortinas estão erguidas. Nada é verdadeiro até ser cortado dos galhos da Yggdrasil. Thank you.
seu destino e morra covardemente diante do seu povo. E eu pouparei o resto. Lute, meu amor. Não dê ouvidos. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Garanto que sim. Não. Não, Vary. Não, Vary. Pegue seu machado. Filtro. Espera. Tá, tudo certo. Mesmo? Não sei o que aconteceu, mas consigo dar um jeito. Você tem que escolher um fluxo pra manter tudo estável. Tem uma terceira opção também. Posso deixar o Animus modular a sua identidade com base na força do sinal. Você decide.